Aqui quem fala é o Milton Leite. Ao meu lado temos um cara que conhece muito bem os atalhos do campo, que será o nosso comentarista nesta partida. Não é mesmo, Mauro Betting? Olha, eu não sou jardineiro, mas a gente tenta aqui de cima entender alguma coisa. Mas quem sabe mesmo é quem joga. Quem não sabe, fala como eu. Quem sabe, faz. Como você, Milton Leite, e os caras que vão para o jogo agora. Alô, amigo do futebol. Estamos próximos do horário do jogo. Que grande bola metida ali pela ponta. Olha que lançamento ele fez. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Jogou pra frente. Contra-ataque precioso, os caras jogaram fora. Colocou a bola na frente. Soares. Acabou com a festa do ataque. Eu tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? Sensacional o passe. Vem coisa boa por aí. Subiu a bandeira, impedimento. Faltou um pouquinho mais de calma para ele. Insigne. Agora é com o Rodrigues.
Olha aí, uma grande chance agora. Subiu alto e tocou de cabeça. Faltou capricho agora nessa bola de cabeça. Uma chance já foi perdida. O caminho é por aí. Que bolaça! Pode pintar o gol! Chegou rapidinho no rebote. Uma defesa espetacular! Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Subiu alto demais! Valeu a tentativa, não entrou por pouco. Já tem um time que quer acabar logo com a história desde o início. Está começando muito bem, falta só acertar o pé. Imagina só se ele fura essa bola. E esse é o jogo que eu gosto, Milton. Troca de bola, troca de posição, troca de ideias. É um diálogo em campo, bacana de ver. Eu acho que é a maneira que eles encontraram de abrir os espaços na defesa adversária e não de necessariamente explorá-los. É isso, né? Você não precisa driblar os 10 jogadores duas vezes. Passa, né? Às vezes é mais fácil, mais direto, mais simples e melhor para o time. Lançamento comprido do lado do campo. Ele estava esperto no lance, hein? Jefferson. Aduriz. Opa, que belo lançamento. Que lindo passe. Bateu! Gol! Ficou mais fácil pela bela matada de bola que ele fez. Deixou do jeitinho que queria e depois saiu para o abraço. Saiu o primeiro 0 do placar, 1 a 0. A vantagem está aos pés, mas não pode bobear. Tem muito jogo pela frente. Soares. Recua a bola e vai começar tudo de novo. Errou ali na saída de bola. Acabaram dando sorte. Veio agora, já fez gol, né? Mas agora não conseguiu. Ele errou dessa vez, mas vale a pena ver no encanto. Garay. Pastore. Pjanic. Garay. Lulic. Tá certo pelo chão, dificulta a defesa. Chegou de carrinho para matar a jogada. Jogaram a bola ali na direção da área do adversário. Corpo. Que bela bola enfiada. Corpo. Opa, quem vai pegar essa bola aí? Esse aí é daqueles que não tem vergonha de vir lá da frente para ajudar na marcação. No futebol e na vida é preciso ter equilíbrio. Você tem que tentar atacar o jogo todo, mas também tentar marcar, cercar o adversário, que hoje eles estão fazendo muito bem. Fez o passe por entre os zagueiros. O bandeirinha mandou seguir. Por cima, subiu. Espetacular, Soares. Eles querem liquidar a fatura rapidinho. Um cruzamento milimétrico e a finalização também. Olho aberto, técnica, força, um belo gol de cabeça. Agora são dois de um lado e nada do outro. Tá 2 a 0, tá bom, mas precisa marcar mais se der, né? Jefferson? Não sei não, tô achando que esse passe aí tá comprido demais, hein? Rodrigues. Sensacional o passe. Vem coisa boa por aí. A intenção foi boa. Não caprichou no passe e errou. A
A tentativa era boa, né? O passe é que foi errado pelo meio. Opa, apareceu um chutão, mas saiu um lançamento. Que belo lançamento. Agora é com a Duriz. Suárez mandou a bola pra frente. Lulic. Ali não tem jeito. Ele é uma parede, amigo. Foi dali mesmo, lá pra dentro da área perigosa. A equipe ganha o lateral. Pjanić. E por aqui o juiz põe fim na primeira parte do jogo. Começa o segundo tempo. Não tem outra alternativa a não ser buscar o gol, tentar empatar, jogar mais, enfim, fazer mais do que foi feito no primeiro tempo. Jefferson. Muito bom, ele recuperou a bola com categoria. Foi bem no lance e fez o corte. Lulic. Ela vai entrar em jogo de novo com arremesso lateral. Lulic. Gurkov. Meteu a bola para o cara correr. Rodrigues. Que bolaça. Vai chegar nele sim, vai chegar. Suárez. O juiz acaba apitando uma falta. Tomou a bola na hora certa. Aduriz. Suárez. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Ele tem uma ótima oportunidade, dá pra bater. Gol! A goleada só aumenta! Que fase! Com três gols na frente, já dá pra comemorar. Um cruzamento que foi uma assistência para o gol. Você quer ver uma cabeçada perfeita? É essa. Olha a frieza que o cara teve para marcar o gol. Vai rolar mais uma vez a bola. Placar de 3 a 0. Pastore. Mandou ali, pela esquerda. Um passe rasteirinho, beleza. Aduriz. Rodrigues. Fez o passe por entre os zagueiros. Certo, tá certo pelo chão, dificulta a defesa. Suárez! A marcação adiantada está impecável hoje. Concordo contigo. Pelo menos por hora, com a ajuda também da arbitragem, que não está se complicando nos impedimentos. Uma estratégia muito legal, que você sufoca o adversário na origem da jogada, ou mesmo na conclusão, e não dá espaço para o rival. Jefferson. Pastore. Gurkov. Valeu. Para mim, a falta foi bem clara. O juiz não exibe o cartão, prefere apenas a conversa. Thank you.
Garay. De Jong mandou a bola para o lado direito. Aduriz. Opa, quem vai pegar essa bola aí? De Jong. De Jong. Jogou a bola lá pela ponta. Estava bem ali, tomou a bola. Jogaram a bola ali na direção da área do adversário. Chambers. Pjanic. Aduriz. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Contra-ataque precioso, os caras jogaram fora. Bonaventura. Jefferson mandou a bola para frente. Que categoria no passe! O Guingamp está mostrando muita consciência na hora de passar a bola na intermediária, mas é o último passe que não está sendo legal. Rodrigues, essa ele tentou mandar lá para frente. Ele avança, ninguém segura ele. O toque, gol! O jogo está definido, eles não perdoam. Vão goleando. Esse aí o melhor goleiro, hein? Eu, minha mãe, o goleiro, toda a torcida, todo mundo esperava uma bomba. Aí vem o cara e toca por cobertura. Tem mais é que bater, Paulo. Esse é o terceiro gol feito com estilo. Gol atrás do outro. É um jogo pra ele não esquecer, o torcedor também. Esse é um tiro direto, é sempre perigosa a bola parada. Frontal ao gol. Aí está o cartão amarelo e foi merecido. Fica todo mundo querendo saber se aconteceu algo mais grave com ele. Essa é aquela tal da falta tática, falta de jogo, que você precisa fazer para evitar que tome um gol. Ele se preparou e agora vai mandar o chute. Boa chance para aumentar o placar. Rodrigues! Gol! Uma pintura de gol! Que finalização! Fim do jogo. Jogando mal assim...